Vamos ver um trecho do documentário, por favor. Carioca do Morro. É o teaser, né? Paulistano por opção. Quem dirigiu? Olha. Na infância, batucava nos móveis da casa. Quem é a diretora? Tá aqui, senhor? Tá aí. Águia, tá por gentileza. Bandeiro da parabéns. Aê. Meu irmão ensinou os primeiros passos. A vida o fez caminhar. Misturando ritmos, ganhou o mundo e criou sonoridades. Nas veias desse menino corre samba, samba rock. Parabéns. Agora, o pandeiro fala, desculpa. E essa pessoa que vem falando ali, a pessoa maravilhosa que está do lado da águia e da Rosângela, chama Zé Augusto, ele que... agimenta tudo, se falava, ele que me fotografa em todos os... Ai, Nereu, faz assim, Nereu, faz aqui. Tá ali presente também, Zé Augusto. Tudo bom, querido? Obrigado. É, freguês nosso. Ô, Nereu, tem uma coisa, por exemplo, que tem dois instrumentos que todo mundo acha que toca. Um é o tamborim, que não sabe, mas todo mundo... E outro... é o pandeiro. É nada mais irritante. O cara pega o pandeiro e não... sabe? E é um instrumento, para mim, eu não consigo tocar pandeiro. Acho que é um instrumento dos mais difíceis na percussão. Perfeito. É o você coordenar a batida da mão com o lado de dentro, enfim. E as pessoas acham que tocam pandeiro, que é fácil. Que tem muitos, né? Mas você quer ver uma coisa? Não vai muito longe. Eu sempre gostei de tocar o pandeiro. Existem duas batidas. Principalmente... se eles fazem um tema ali, eu sou obrigado a entrar no tema. Agora, é uma batida. Se eu vou para uma escola de samba, a batida já mudou. Eu tenho que tocar igualzinho com a pegada da escola de samba. E a maioria dos pandeiristas hoje não sabe diferenciar a coisa. Você tem uma ideia? De vez em quando o Maurício, que é o dono da gravadora, um grupo de jazz. Aí, chamar o Nereu para fazer... botou um pandeiro no jazz. Eu tô dentro do... eu vou. Claro. Eu vou. Gravei com um grupo de rock, roqueiros, três... meti o pandeiro também, meti o balde, meti tambor, botei percussão geral em cima. Falei, não, querido, aqui não tem mentira, não. Aqui, já tocou pro Quincy Jones assistir? Graças a Deus. Já, lá onde não me der, né, no festival. É, exatamente, já. E ele ficou... ah, Escobra todinho, Oscar Peterson também. Nossa. Exatamente. E... esse último de agora que foi, antes dele partir, Dizzy Gillespie. O Dizzy Gillespie. De ele saiu o disco, o CD. Dizzy Gillespie e Trio Mocotó. Olha que maravilhoso. Graças a Deus. É um currículo muito forte, Jô. Olha, mas é forte. Mesmo. Muito forte. Recebeu minha caixa de fósforo? Não, que minha caixa de fósforo. O Alex deve ter roubado. Não está comigo, não, senhor Tereza. Eu tô com a minha caixa de fósforo que eu tô tocando justamente dentro dela, que eu quero te dar pra você aqui no palco. Ué, cadê? Fabinho entregou uma aqui pra mim, senhor. Onde é que... aí, Jô! Daí? Fabinho acabou de entregar uma pra mim, senhor. Ah, você acabou de entregar. Eu queria roubar. Aí, vira. Olha só. Não, é cheio de segredo, novidade, Jô. Eu queria ensinar pra esse público gostoso como é que se toca no fósforo. Como é que é? Dá uma... Isso, vou dar uma canja. Dá uma canjinha. Então tira aí de dentro, Jô. Tira o quê? Olha, não tem um negócio aí dentro? Sim. E tira, pra você ver se vai gostar. Dá uma lida aí, diz. Nossa. Não, é cheio de projeto. Aí, Jô. Sorria, agora você está pronto pra cair no samba, do jeito mais brasileiro, com alegria e ritmo. No gargalo do samba. Certo? Olha só. Não, não é pouca coisa não, querida. Vamos lá, cadê? Até me assustei, Jô. Tá aqui, beleza? Olha aí, pessoal, tá aqui, hein? Se liga nessa, hein? Se liga, hein, malandragem? Aqui eu faço, Jô. Pra poder ficar com aquele jogo que eu faço no pandeiro. Claro.
Beleza, João? Beleza, Gagalo, daqui a pouco a gente volta. Parabéns, querido.